Em 1900, Charles Parham funda a Faculdade Bíblica Betel, na capital do Kansas. Charles acreditava que o dom de línguas era um sinal evidente do batismo no Espírito Santo. 40 alunos, incluindo Agnes Osman, se reuniram para conhecer os princípios do movimento de santidade de Charles Parham. Ele perguntou a seus alunos sobre as evidências do batismo no Espírito Santo e pediu a eles que refletissem sobre o assunto. Após 3 dias de estudos, eles concluíram que a glossolalia, ou o falar em línguas, era a prova de que o Espírito Santo estava sobre a pessoa. Agnes foi a primeira aluna a falar em línguas e levou essa mensagem para Houston, no Texas. Em Houston, William Seymour ouviu essa mensagem e se interessou em aprofundá-la. Então, ele foi para o Kansas se encontrar com Charles Parham. Em janeiro de 1901, durante uma reunião na Faculdade Bíblica Betel, muitos dos presentes, inclusive William Seymour, chegaram à conclusão de que falar em línguas era o sinal do batismo no Espírito Santo. Charles foi para Houston com William Seymour, que começou a assistir às aulas de Charles. Anos depois, William Seymour viajou para Los Angeles, onde sua pregação provocou o famoso Avivamento da Rua Azusa, em 1906. Apesar de vários outros movimentos difundidos nos Estados Unidos, o início do movimento pentecostal é considerado pela maioria dos historiadores e estudiosos como tendo começado com William Seymour na Rua Azusa. Depois do avivamento da Rua Azusa, surgiram várias congregações pentecostais e independentes. As igrejas começaram a se organizar e enviar missionários por todo o mundo, inclusive ao Brasil. Foi em novembro de 1910 que 2 missionários suecos chegaram ao Brasil, enviados pela Igreja Assembleia de Deus dos Estados Unidos. Oficialmente, a Igreja Assembleia de Deus do Brasil nasceu em 11 de janeiro de 1918. O primeiro Estatuto das Assembleias de Deus no Brasil foi registrado no cartório de registro de títulos e documentos do primeiro ofício em Belém, sob o nome de Estatuto da Sociedade Evangélica Assembleia de Deus. 4 anos antes, em 1914, nos Estados Unidos, alguns líderes buscando unidade, comunhão entre si, trabalho missionário e organização legal convocaram uma convenção. Como resultado, houve a adesão de quase 500 ministros e a criação do Conselho Geral das Assembleias de Deus. Nascia oficialmente a Igreja Assembleia Mundial de Deus. As assembleias praticam o batismo por imersão do corpo inteiro uma só vez e em pessoas a partir de 12 anos. Celebram a Santa Ceia uma vez por mês e creem no dom de falar em línguas como sinal do recebimento ou batismo com o Espírito Santo. Aguardam o arrebatamento e a segunda vinda de Cristo. Nos últimos 10 anos, as Assembleias de Deus vêm experimentando grandes mudanças de comportamento no que diz respeito a usos e costumes. A maior parte das igrejas Assembleia de Deus tinham o hábito de inserir como doutrina os usos e costumes, por meio dos quais, por exemplo, restringia mais a liberdade das mulheres em questão de vestimenta, cabelo e maquiagem. A igreja dizia que o uso de determinadas roupas e cortes de cabelo era vaidade. No entanto, com o passar dos anos, percebeu-se que a adoção ou não de determinadas regras por parte das igrejas locais tratava-se mais de uma questão de costume do que de doutrina, pois não feria os fundamentos da fé cristã. Atualmente, a Assembleia de Deus passa por uma relativação dos usos e costumes. Enquanto muitos pastores, ministérios e regiões do país se renovam, outros preferem manter as tradições assembleanas do passado. Contudo, a CGADB ratificou seu estatuto em 2011 e, na seção de usos e costumes, removeu diversos itens, dando mais liberdade para as mulheres. Não há mais restrições a calças, joias e bijuterias, mas recomenda o uso sem exageros. Hoje, as Assembleias de Deus estão em 190 países, possuem quase 380 mil templos, quase 70 milhões de membros. São a maior denominação pentecostal do mundo.